Can you hear me? Oh, yes. Eu acho que agora vocês puderam me escutar, né? Draw me near, my Lord. Never let me go. Place me closer to your heart. Keep me here. Nowhere else that I would rather be. Never let me go. Lindas palavras, Nicole. As palavras que estavam no hino que ela cantou nesta manhã. Me coloque mais perto de ti, Senhor. Eu quero estar aqui, no seu trono. Nunca me deixe ir. Coloque-me perto do seu coração.
e me mantenha aqui, porque não existe nenhum outro lugar em que eu gostaria de estar. Essas foram as palavras da música que a Nicole cantou hoje. Eu estava aqui escutando. E ao preparar algumas palavras para nós podermos ler nesta manhã, algumas coisas cruzaram a minha mente ontem, quando o pastor me ligou, e hoje era o Fernando que estaria pregando aqui, mas infelizmente ele está muito enfermo. Ele então pediu para que eu assumisse o púlpito e compartilhasse com os irmãos a palavra do Senhor. Eu gostaria de convidar a todos para curvar suas frontes para uma pequena palavra de oração. Querido Pai que estás nos céus, neste momento, Senhor, nós queremos pedir que o teu Santo Espírito, de uma maneira dobrada, esteja em cada um de nós aqui. E que ao abrirmos a tua palavra, Senhor, nós possamos entender aquilo que tu quer de cada um de nós. Que ao procurarmos a ti, Senhor, nós possamos encontrar. Por Jesus pedimos a tua bênção. Uma das coisas mais importantes que eu acho ao irmos à casa de Deus é para acontecer exatamente aquilo que a Nicole falou aqui de manhã. Nós nos aproximarmos mais de Deus, nós nos aconchegarmos mais nesse relacionamento que nós deveríamos ter com Ele. Mas eu talvez diria um título para o sermão: o que é que nós estamos procurando e o que é que Deus quer de cada um de nós? Eu tenho dois textos para ler nesta manhã e eu gostaria de convidá-los. Salmos, capítulo 130. Existem 8 versículos aí. Eu gostaria de chamar a atenção de vocês para o Salmo 130, aonde Davi, há mais ou menos 500 anos antes de Jesus vir a essa terra. E eu gostaria que vocês imaginassem vocês lá naquele lugar no Oriente Médio, na terra de Israel, dentro do palácio, e Davi tinha quase tudo, tudo à sua disposição. Afinal de contas, ele era o rei. Ele fazia assim e as coisas vinham. Ele desejava alguma coisa, certa ou errada, elas viriam. Mas ali naquele momento, Davi diz o seguinte: ele clama ao Senhor. E no capítulo 130 ele diz assim: das profundezas clamo a ti, Senhor. Escuta, Senhor, a minha voz. Estejam alertas os teus ouvidos às minhas súplicas. Se observares, Senhor, iniquidades, quem, Senhor, subsistirá? Contigo, porém, está o perdão, para que o temam. Aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda. Eu espero na sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que guardas pelo romper da manhã. Mais do que guardas pelo romper da manhã. Espere, Israel, no Senhor, pois no Senhor há misericórdia. Nele, copiosa redenção. É Ele quem redime Israel de todas as suas iniquidades. Eu posso imaginar Davi naquele momento de angústia, talvez, mas ao mesmo tempo, aquele momento de esperança e desespero. Sabe aquele momento assim que você não tem certeza de que lado você está dentro do seu íntimo? E Davi, então, naquele momento, vira para o Senhor e diz: eu não tenho para onde ir. Me ajuda. Esteja comigo. Eu sei que se fosse depender da sua, se fosse depender daquela retidão, ele seria destruído. Mas ele sabia que mesmo através da sua iniquidade, Deus era misericordioso e o protegeria. É interessante porque quando nós buscamos o significado da vida, quando nós buscamos o que está acontecendo conosco aqui nessa terra hoje,
Por que que eu estou aqui? Por que que eu vim parar aqui? Essa pergunta, às vezes, ela vem na minha cabeça. Por que que eu fui nascer nesta parte da galáxia, né? Por que que eu fui nascer nessa terra pecaminosa e não num outro planeta? Deus tem um plano para cada um de nós. Mas durante esse período da nossa vida aqui nessa terra, nós estamos constantemente buscando encontrar uma resposta e aí firmar o nosso caráter e então firmarmos a nossa fé. É interessante, por que que vocês estão aqui hoje de manhã na igreja? E não, talvez, no clube ou na praia, mas em outro lugar qualquer, que não fosse aqui na presença de Deus. Se você está aqui, isso significa que você busca por um significado na sua vida. A segunda passagem que eu tenho está em Atos, no capítulo 17. No capítulo 17 e no versículo 16 a 34. Nós vamos agora viajar mais ou menos 600 anos depois da vinda de Davi. E talvez aí, em torno de 1000 e poucos quilômetros, da onde estava Paulo quando ele escreveu aos Atos. Atos, no capítulo 17, quando ele escreveu essa carta, ele estava em Atenas. Eu não sei quantos de vocês aqui já tiveram o privilégio de ir a Atenas, na Grécia. Nós tivemos o privilégio de visitar ali o Museu de Atenas. E eles, então, conseguiram trazer ali praticamente a maior parte das estátuas e dos deuses que existiram durante os séculos naquela região, daquela região parte do mundo ali, onde que a Grécia foi por muito tempo o reino que dominou o mundo. É interessante que eu posso imaginar, não? A Paulo andando por Atenas com a máquina fotográfica dele, né? Ou seu iPhone naquela época, talvez, e passando, e cada vez que ele via uma estátua, não é assim que a gente faz quando a gente está viajando por aí? A gente vê uma estátua, a gente vê uma igreja, tic-clic, né? E vai tirando as fotos. E eu posso imaginar, não, Paulo andando por aí, e ele então, depois que ele fez aquele tour da cidade de Atenas, ele escreveu. Nós vamos ler aqui. Eu quero que vocês imaginem agora, há alguns anos atrás, Paulo fazendo o relato da viagem dele. Hoje eu estava conversando com a Flor no carro, ela foi ao Chile, chegou a semana passada, semana atrasada do Chile, passou lá 4 semanas, aí ela começou a fazer o relato da viagem dela. É interessante, quando a gente viaja, quando a gente volta, a gente quer dizer o que a gente viu. Agora Paulo diz aqui, enquanto Paulo esperava por seus companheiros em Atenas, ele ficou profundamente indignado ao perceber que a cidade tinha ídolos por todas as partes. Eu posso imaginar ele andando pelas ruas e vendo as estátuas aqui, estátuas ali, esse é o Deus fulano de tal, esse é o Deus fulano de tal. E sobre esse tema ele dissertava na sinagoga entre os judeus e os gentios obedientes a Deus. Então ele voltou para a sinagoga e ele estava ali então discutindo sobre o tanto de estátuas e o tanto de deuses que tinha naquela cidade. Bem como na praça principal, diariamente, a todos aqueles que ali estivessem. E os gregos são bem considerados como grandes filósofos. Nós podemos imaginar que muitos deles, a profissão deles era ficar sentado na praça discutindo filosofia. Então aí diz no versículo 18, então, alguns filósofos, epicúreos e estoicos, começaram a argumentar com Paulo, com ele. E alguns indignavam, o que que você deseja comunicar? O que que esse tagarela deseja comunicar? Paulo falava bastante, eu acho, né? Eu posso imaginar. E outros então comentavam assim, parece ser um anunciador de deuses estranhos. Pois Paulo lhes pregava as boas novas de Jesus e a ressurreição. Agora, numa cidade onde tinha tantos santos e tantos deuses em estátuas, Paulo chega dizendo sobre aquela mensagem, que era a mensagem verdadeira, que ele trazia no seu coração sobre a vinda de Jesus e do Messias. Mas o pessoal começou a questionar o que ele estava fazendo ali. Por essa razão, eles levaram ele, chamaram, Paulo, vem aqui. Vamos até o Areópago, onde eles então questionaram. Podes revelar-nos que nova doutrina é essa sobre a qual dissertas? Pois estás nos apresentando pensamentos estranhos.
e desejamos compreender o significado de tais ideias. Porquanto, os cidadãos de Atenas, assim como todos os estrangeiros que ali viviam, não se preocupavam com outro assunto senão falar e procurar saber das últimas novidades. É um gossiping, né? Sendo assim, Paulo levantou-se no meio da reunião, lá no Areópago, e discursou: caros atenienses, eu percebo que todos os aspectos sois muitíssimos religiosos, pois caminhando pela cidade, observei cautelosamente os seus objetos de adoração e encontrei até um altar com a seguinte inscrição: ao Deus desconhecido. Ora, pois, é exatamente este a quem cultuais a vossa ignorância que eu passo a vos apresentar. Eu posso imaginar Paulo, então, dizendo para aquele pessoal assim: poxa, vocês têm tantos deuses aqui, né? Tem até um deus que vocês não sabem quem é. Então, vocês põem lá uma estátua extra e falam: ao Deus desconhecido. Né? Just in case vocês erraram e esqueceram de algum. E aí Paulo diz assim: o Deus que criou o universo e tudo que nele existe é o Senhor dos céus e da terra. E não habita em santuários produzidos por mãos humanas. Ele também não é servido pelas mãos dos homens como se precisasse de algo, porquanto ele mesmo concede a todos a vida, o fôlego e supre todas as nossas demais necessidades. De um só homem fez Deus todas as raças humanas. Eu posso imaginar sentado escutando Paulo fazendo esse discurso. Deus, de um só homem, fez Deus todas as raças humanas a fim de que povoassem a terra, havendo determinado previamente as épocas e os lugares exatos onde deveriam habitar. E Deus assim procedeu, para que a humanidade o buscasse e provavelmente, como que tateando, o pudesse encontrar, ainda que de fato não esteja distante de cada um de nós, pois nele vivemos, nos movimentamos e existimos, como declararam alguns dos vossos poetas, porquanto dele também somos descendentes. Portanto, considerando que somos geração de Deus, não devemos acreditar que a divindade possa ser semelhante a uma imagem de ouro, de prata ou de pedra, esculpida pela arte e idealização humana. Em épocas passadas, Deus não levou em conta esse fato, essa falta de sabedoria, mas agora ele ordena que todas as pessoas, em todos os lugares, cheguem ao arrependimento. Porque determinou um dia em que julgará o mundo com rigor da sua justiça, por meio do homem que para isto estabeleceu. E quanto a isso, ele deu provas a todos, ao ressuscitá-los dentre os mortos. Naquele momento, então, uns começaram a rir, né? Debochavam, outros criam. Entretanto, alguns deles, assim se ouviram falar sobre a ressurreição dos mortos, começaram a dizer zombarias. E outros ainda exclamavam: sobre este assunto te daremos ouvidos numa outra oportunidade. Em outras palavras, pare de falar agora, depois você fala com a gente. Depois dessas palavras, Paulo se retirou do meio deles. Interessante, ao observarmos o que, que aconteceu com o povo naquela época. E o que acontecia com o povo na época de Davi? E o que acontecia no povo mesmo antes? E o que acontece com o povo hoje? Muitos buscam encontrar uma resposta para as coisas. Filósofos nós encontramos em quase todas as esquinas. Todos têm opinião, certo ou errado? Nós temos aqui talvez umas 80 pessoas aqui hoje de manhã, e eu tenho certeza que cada um aqui tem uma opinião diferente da vida. E nós poderíamos sentar e começar a bater papo, e cada um, então, interrompe o outro dizendo: não, mas eu acho que é assim, não, mas eu acho que é ali. E você, então, tem aquela percepção de como você vive a sua vida e como que o outro também deveria viver. Mas o que aconteceu com a gente? Olhando para a Austrália hoje, como a nossa nação se distanciou? Mais longe ainda da religião. Quando eu cheguei aqui na Austrália, a Austrália era considerada um país cristão. Alguns anos depois, a Paul Keating anunciou que a Austrália era um país que não tinha religião. Nós parece que estamos à procura de algo diferente. Algo em que nós possamos acreditar. Menos pessoas vão à igreja. E nós temos aqui na Austrália um novo grupo de pessoas.
essas pessoas que são chamadas as nenhumas. Vocês conhecem as pessoas que são as nenhumas? No último censo que a Austrália fez, eles perguntaram, tinha uma pergunta, não sei se você se lembra. Dizia assim, qual é a sua religião de preferência? E eles então respondiam, nenhuma. Esses são o grupo das nenhumas. E consta-se quase 60% da população da Austrália. Mas nós ainda estamos à procura de algo real. Algo que vai dar sentido às nossas vidas. Nós podemos ver no homem que se lança em seu trabalho, né? Ele trabalha duro, ele vai para as promoções, ele se esforça para o sucesso, na esperança de que no seu trabalho ele vai encontrar, então, algo significativo. A maior parte das pessoas que eu converso com eles no trabalho, eles têm altos planos de como que eles vão ficar ricos rápido, como que eles vão conseguir ser felizes com o novo carro, a nova moto, o novo barco, nova mulher. Né? Vamos fazendo assim. Mas é interessante, todos creem que têm a solução para ser felizes um dia. Já estive presente em muitos funerais. Quando eu era pequeno, minha mãe me levava sempre para os funerais. Hoje, quase, o pessoal não me convida muito, mas já tive muito em muitos funerais. Eu não sei se a nossa igreja era muito grande em Brasília, e eu acho que morria muita gente. A gente estava sempre ali, uma igreja de 600, 800 mesmo. Tinha muitos velhinhos, então a pessoa ia morrendo. A gente ia. E é interessante que, mesmo pequeno, eu sempre prestava atenção eu não sei como dizer em português, eulogy, na eulogia, né? Aquele discurso que as pessoas fazem lá na frente quando a pessoa morre. E é interessante que eu sempre observava, que o pessoal sempre falava, poxa, essa pessoa, né, foi tão boa, podia estar aqui com a gente, tem muito mais, podia ter feito muito mais coisas, mas eu nunca lembro de escutar ninguém falando assim, olha, essa pessoa trabalhava 16 horas por dia, né? Trabalhou, conseguiu ser feliz porque ele comprou a maior casa da cidade. Ele era super feliz porque ele conseguiu não encontrar a felicidade em X, Y e Z. Eles sempre diziam que faltava, aquela pessoa fazia falta e que não tinha completado, talvez, aquilo que queria encontrar na vida. Nós vemos o nosso esforço no sentido das propagandas, às vezes. Quando a gente anda pelas ruas, a gente encontra assim aquela pessoa mais bonita, né? O físico super bem feito, eles tiram praticamente a roupa da pessoa toda e colocam o perfume. Fala assim, se você comprar esse perfume, você vai ser feliz, né? Ou se você usar essa roupa, né? Essa calcinha nova, essa cueca nova, né? Da Calvin Klein, né? Então você agora vai ser feliz. E às vezes nós olhamos nas propagandas e imaginamos o que o pessoal pensa atrás disso para dizer que se nós usarmos isso, seremos felizes. Muitas vezes eu olho assim as propagandas e falo assim, you kidding, huh? Será que é isso mesmo que você tá brincando comigo? Será que você espera que eu acredito que isso me trará a felicidade? Para outras pessoas, a busca da felicidade talvez seja um comportamento um pouquinho mais bizarro, né? Muitas pessoas consultam os médiums, os cartomantes, os videntes do futuro. E muitos, apesar de ter vergonha em dizer, quando eles estão no trem, eles leem o horóscopo do dia para saber o que vai acontecer com o seu aniversário. Esse comportamento mostra que nós, como ser humano, nós estamos buscando algo que seja real na nossa vida. A gente está sempre tentando descobrir o que vai acontecer amanhã. Se alguém pudesse chegar aqui e falar, olha, eu tive um sonho, ou eu tive uma visão do que vai acontecer com você essa semana. Você queria escutar ou não? A curiosidade é muito grande, né? Você quer saber. Então, nós como seres humanos, nós estamos sempre tentando buscar entender o que vai realmente acontecer amanhã. Eu, às vezes, comentei isso esses dias atrás. Fiquei em continuação daquilo que o pastor Mota falou aqui. Nós temos o Hope TV, né? E a gente deveria ter o Certain TV, né? Não a TV Esperança,
mas a TV que tenha a certeza daquilo que nós cremos. Nós cremos em algo, mas muitas vezes nós ainda duvidamos. E é interessante porque a Bíblia nos diz que nós devemos orar por fé. Então, duvidar não é pecado. Nós temos que pedir forças para podermos acreditar naquilo que nós lemos todos os dias. Mas é algo que nós, como seres humanos, nós temos parte da nossa vida, a curiosidade de querer saber o que vai acontecer amanhã e a dúvida daquilo que nós sabemos, se temos certeza ou não. O apóstolo Paulo, quando ele anda pela cidade de Atenas, ele viu estátuas de todos os tipos lá, ele viu a estátua do Deus desconhecido, e isso para ele simplesmente mostrou uma coisa, que as pessoas não têm certeza. Porque se você tem um Deus para cada coisa, e você coloca um Deus ali desconhecido, significa que você ainda tem algumas coisas que você acha que não é bem assim, talvez apareça um Deus que possa te dizer exatamente aquilo que será no futuro. Hoje, nós talvez não tenhamos estátuas. Eu tenho quase certeza, se eu pedir para levantar a mão aqui, quantos tem uma estátua em casa que você adora? Você vai dizer que não, nenhuma. Mas eu creio que os nossos deuses de hoje são um pouquinho mais sutis. Nós não temos estátuas, mas nós adoramos a outros deuses. Eu vou dizer uma coisa, tente sair de casa sem o seu telefone. Vê se ele faz falta. Às vezes as pessoas perguntam bem, qual é a peça mais importante da sua roupa? Eu falo meu telefone. Nós clamamos por algo que vai nos oferecer um significado mais profundo. Às vezes nós, no nosso íntimo, no nosso vazio, nós estamos sempre buscando encontrar uma paz de espírito e uma esperança que nós viveremos com Cristo para sempre. Estendemos a mão para algo que vai tocar as nossas almas e enriquecer as nossas vidas. Nós estamos à procura de um poder que está além de nós e um significado que vai muito abaixo da superfície das nossas vidas. O que vemos na sociedade hoje é um vazio triste, uma cultura oca e sem conteúdo. Nós estamos lutando por algo em que acreditar. Eu digo nós como a humanidade. Quando não temos raízes, nós sentimos que as nossas vidas são sopradas ao longo como aquelas bolas de feno de capim que nós assistimos nos filmes de faroeste no passado, tocando pelo vento. Muitas pessoas vão de uma promessa vazia a outra promessa vazia e fica procurando a cada dia tentar descobrir qual é o futuro da sua vida. A nossa busca a essas espiritualidades artificiais, elas apontam para uma importância real e real da espiritualidade. O que muitas pessoas sentem é um anseio real que precisa ser alimentado. Precisamos de algo com substância, a fim de estarmos satisfeitos. A vontade de nos realizarmos é bem real e precisa ser alimentada propriamente. Santo Agostinho, ele fez uma declaração uma vez, famosa até, eu já vi escrito em vários lugares. Ele diz assim, Deus, fizeste-nos para ti, e inquieto está o nosso coração enquanto não repousar em ti. É interessante, ao escutar a música que a Nicole cantou e as palavras de Santo Agostinho aqui, eu posso associar o nosso desejo de estar protegido por um Deus que criou todo o universo e a gente pedir para ele, Senhor, me deixa aí pertinho de você, do lado do seu coração. Me protege e guarde-me para sempre. Esteja comigo e não me deixe ir. Soluções rasas não vão preencher a nossa necessidade. Como as propagandas, que a gente falou há pouco tempo. Elas podem ganhar dinheiro para os seus promotores, mas elas não vão nos ajudar por um longo período de tempo. O profundo, ele fala com o profundo. Nós não conseguimos encher o nosso íntimo com coisas vãs. Talvez você possa sentir que qualquer solução que venha ao nosso encontro encherá o nosso espírito. Eu não sei quantos de vocês já escutaram assim, algumas pessoas dizer assim, não importa o que você acredita, desde que você acredite em alguma coisa, né, e seja sincero sobre isso, então você pode ser feliz. Eu já ouvi muitas vezes as pessoas falarem assim para mim, não importa que religião você tem,
Não importa, desde que você crê em alguma coisa, maravilhoso. Você é feliz, então. E a pergunta vem para mim, na minha opinião, eu diria, claro que importa. É claro que importa aquilo que eu creio. Ela faz toda a diferença no mundo. Ela é o fundamento que constrói a nossa vida. Vários anos atrás, a revista Time, ela fez uma reportagem sobre a pesquisa da geração dos baby boomers, sobre o que as pessoas querem acreditar. E o artigo, então, falava sobre as maneiras como as pessoas tentavam encontrar experiências que eram significativas na vida deles e que mudavam a vida deles. E eles, então, entrevistaram essa mulher, que, então, ela relatou que, numa viagem de negócios, ela começou a falar sobre a sua vida com a pessoa ao seu lado no avião. E, então, ali elas discutiram a ideia de que todos nós carregamos conosco um vácuo. E a gente tenta preencher esse vácuo com alguma coisa. E o artigo diz que, durante essa viagem, essa mulher então começou a pensar sobre qual era o vácuo que ela tinha. E ela disse, poxa, eu passo 16, 17, 18, às vezes 20 horas por dia trabalhando. E ela então conseguiu entender que o trabalho era o que mais preenchia a vida dela. Mas ao voltar para casa, aqui diz, o artigo diz que, quando ela voltou para casa, ela parou para ponderar sobre esse vácuo. E a pessoa que estava do lado dela disse, olha, existe uma razão e um motivo do porquê nós estamos neste mundo. Deus nos criou e Ele quer que nós vivamos com Ele para sempre. Não existe outra razão de vivermos aqui nessa terra do que trabalharmos para o galardão. Ela voltou para casa, ela não era religiosa. Ela então procurou uma igreja, procurou ter estudos bíblicos, e ela ali foi batizada. E ela declarou o seguinte, hoje eu me sinto feliz, porque eu encontrei um propósito de viver e querer estar com Deus na eternidade. É interessante você analisar que essa foi uma pessoa. Quantas pessoas existem por aí que o objetivo deles não é viver na eternidade? Eu tive uma vez uma experiência de uma menina aqui nessa igreja que disse para mim, eu quero viver 70 anos e quero morrer, mas não quero que Deus me salve. Foi a única pessoa que eu encontrei até hoje que disse que não queria ir para o céu. Mas a maioria das pessoas, eles querem viver eternamente. Ninguém quer morrer. Eu não sei quantos de vocês aqui querem morrer. Não vi nenhuma mão ainda. Nós queremos viver eternamente. É o instinto nosso da luta pela sobrevivência. O mesmo artigo da Time também citou um outro homem muito rico. E ele disse que ele tinha muitos bens materiais, mas se sentia vazio. Mas quando ele encontrou o propósito de Deus em sua vida, a sua vida transformou. E ele sentiu que na igreja era um lugar onde ele poderia deixar todas as coisas terrestres e se apresentar perante Deus em uma forma simples e humilde. Nós todos sentimos essa necessidade, de uma forma ou de outra. A fé cultivada é a resposta autêntica da nossa fome espiritual. Pense bem, eu vou repetir de novo. A fé cultivada é a resposta autêntica da nossa fome espiritual. Para nós podermos sentir essa fome, nós temos que cultivar a nossa fé. Será que você quer viver com Deus eternamente? Onde nós podemos encontrar essa verdadeira presença espiritual hoje? Jesus nos mostra que a resposta está entre nós. Existe uma missão para nós. E eu creio que aí está o valor de podermos fazer algo para Deus. Deus não fala com uma voz estrondosa e que rasga as nuvens e sacode a terra nos dias de hoje. Deus nos fala através de um jovem bastante comum, nós podemos ver. Quando Deus quis comunicar a mensagem mais importante para nós, Deus não nos chicoteou lá de cima em uma enorme tempestade e derrubou enormes relâmpagos. Em vez disso, Deus nos enviou um pequeno, um bebê,
em uma cidade do sertão de Israel para um casal de camponeses. E é interessante olharmos a vida de Jesus, vivendo ali em Israel, um lugar simples. Deus veio entre o ordinário. Aqueles que já tiveram a oportunidade de visitar a cidade de Nazaré, onde Jesus cresceu, não é uma megalópolis. Ainda é até hoje, 2000 anos depois, uma cidade pequena, uma cidade simples. E Jesus nasceu em lugar simples. Ele viveu com pessoas simples. Viveu com pessoas comuns do cotidiano e ajudou a ver o quão importante a vida deles era. Jesus riu. Jesus chorou. Ele suou. Jesus sangrou. Ele sentiu dor. Ele sentiu alegria. Ele tocou nos ombros, cruzando com as pessoas todos os dias, nas ruas cheias da Galileia. Deus estava ali, nos acontecimentos ordinários da vida. E ainda assim, muitas pessoas não reconheceram e perderam a chance de poder desfrutar um bom bate-papo com o Criador do Universo que estava ali no meio deles. Você imaginou? Jesus, no meio daquela cidadezinha pequena, Criador de todo o Universo, e sem saber, ele veio, morreu, foi-se, e muitos nunca nem falaram com ele. E é onde Deus se encontra hoje. No comum, no mundo real, no mundo ordinário, entre o que nós pensamos como mais comum. Deus nos deixou a sua palavra. E ela está aqui, nesse mundo nosso, sussurrando todos os dias ao nosso ouvido. Nós podemos ver Deus no mundo ao nosso redor. Deus fala através da beleza da criação. Ele pode ser demonstrado em um lindo pôr do sol, em um pássaro num quintal, nas belas flores que nós encontramos nas ruas da cidade. Eu diria, quantos de vocês já pararam para assistir um pôr do sol? Talvez sobre um lago, talvez sobre as montanhas. Todas as vezes que eu assisto um pôr do sol, eu fico emocionado. Porque eu imagino todo esse mecanismo da Terra. A Terra rodando assim e o Sol desaparecendo atrás da Terra. E eu começo a pensar sobre as partes físicas e matemáticas de como que esse mundo não sai fora do seu trajeto. Criado por uma pessoa de tamanha inteligência. E às vezes eu fico pensando, como é o mundo além da nossa, como é o universo além da nossa estratosfera. Muitas vezes nós passamos em nossas vidas ocupadas, e essa semana eu estava, às vezes eu saio na cidade caminhando, procurando um almoço com o Márcio, eu fico olhando assim as coisas, eu fico observando, e ali assim, perto do Martin Place, tem ali uns jardins assim no meio, umas flores bonitas, mas eu fico prestando atenção que às vezes o pessoal passa para lá e para cá, e ninguém vê as flores ali, que são naturais, crescidas ali, que Deus, né? Eu estou agora pegando o ônibus para ir para o trabalho, já pensou? Aí eu fico assim, observando a janela às vezes, quando a gente chega ali depois, passa os túneis ali de Penna Hills ali, aí você começa a ver os verdes, assim, algumas coisas interessantes, e essa, eu não sei se é a época agora, mas existem várias árvores com aquelas flores roxas, que estão tudo caindo agora. No jacarandá. E eu estava observando aquilo assim, como é que Deus consegue fazer a árvore com que ela encha todinha, todas as folhas são flores? Uma coisa maravilhosa, né? E muitas vezes a gente nem presta atenção nessas coisas maravilhosas que Deus deixa para a gente aqui. Essas cenas belíssimas é como se fosse um presente de Deus para cada um de nós. E eu creio que são. E eles estão ali para que nós nos aproveitemos dessas belezas até que ele venha. Nós encontramos também a palavra de Deus em nossa interação com as outras pessoas. Deus pode falar conosco através de outras pessoas. Mesmo, às vezes, quando as pessoas não têm nem ideia do que eles estão fazendo uma diferença na nossa vida. Alguém encoraja você quando você mais precisa dele. Ou alguém
o desafia com uma declaração que você, às vezes, não fica muito confortável. Eu, muitas vezes, eu tenho dois dos meus empregados que são muçulmanos. E é interessante quando eu estou no escritório, que vai chegando em torno das 3 horas da tarde, na sexta-feira, e eu ainda estou no meu escritório, um deles, ele sempre chega no meu escritório, com licença, senhor, já são 3 horas da tarde e o seu Shabbat já está chegando, já é hora de você ir embora. Às vezes nós não ficamos confortáveis com as pessoas nos apontando as coisas que nós deveríamos fazer. Mas, você já pensou sobre isso? Você começa a pensar naquele problema que a pessoa mostrou para você, você trabalha em cima daquilo, você melhora o seu processo de vida e talvez você venha a reconhecer que Deus falou através daquela advertência ou através daquele desafio para você. Quando eu estava no colégio, eu conversava muito com um pastor que tinha na nossa escola. Ele era jovem, mas muito do que ele dizia fazia sentido. Às vezes parava lá no seu escritório, no meio do caminho para o dormitório lá, para bater um papo com eles. E às vezes ele parava tudo o que ele estava fazendo para me escutar. Tivemos algumas boas conversas. E eu percebo hoje, olhando para trás, que ele estava sobrecarregado com o trabalho a fazer, mas ele nunca deixou transparecer. E ele sempre tinha algo a fazer. Mas ele deixava tudo de lado para falar comigo. E em 2004 eu voltei ao Brasil. Então eu lhe disse quando eu encontrei com ele, que a amizade que ele demonstrou para mim me influenciou muito na pessoa que eu sou hoje e na pessoa que eu me tornei. E ele disse para mim assim: poxa, eu nem percebi que tinha feito qualquer efeito na sua vida. Hoje, por exemplo, quando as pessoas chegam no meu escritório, eu sempre sou interrompido. Às vezes o Márcio me vê lá, assim, toda hora um me chama para uma coisa. Né? Mas eu sempre, quando as pessoas querem falar comigo, eu deixo o que eu estou fazendo e vou atender a pessoa. A gente nunca sabe quão importante é. Eu sei que a atenção que eu dou hoje é baseado naquilo que me foi dado antigamente. Você e eu, nós temos a chance de fazer a diferença para outras pessoas. E o desafio a todos vocês é o seguinte: trate de ouvir atentamente e falar com o coração. Antes de tudo, perceba se alguém quer falar com você ou se alguém necessita de você. Lembre-se que você tem a experiência de conhecer um plano de salvação, que muitos dos seus colegas de trabalho ou de escola ainda não sabem. Deus pode falar através de você, e você pode realmente ajudar alguém, e você talvez nunca saiba o resultado e a diferença que você vai fazer. Tudo isso acontece nas experiências comuns da vida. Eu gostaria de concluir. A vida de Jesus nos mostra que o divino acontece no meio do comum. Nós não precisamos procurar sinais nos céus. Nós não temos que consultar estrelas distantes. E nós não precisamos de cartas especiais que leem o futuro. O verdadeiro movimento espiritual está acontecendo ao nosso redor. Por isso eu digo: pare, ouça, sinta o sabor, o cheiro, dedique tempo às pessoas, sensibilize, permita que essas experiências comuns toquem a sua vida e faça você pensar. Abra a sua vida para um sentimento de temor, de amor, de significado daquilo que Deus nos prometeu. Divulgue esse amor ao seu redor. O autor Frederick Buchmann, ele diz que tudo que ele escreveu nos seus livros, Frederick Buchner,
tudo que ele escreveu nos seus livros, escreveu acho que 16 ou 17 livros, ele falou assim, tudo que eu escrevi poderia ser resumido em duas palavras. E ele falou assim, preste atenção. Observe. Uma experiência maravilhosa aconteceu na vida de um querido amigo meu. Ele estava no hospital por algum tempo e a sua saúde estava falhando. E de uma forma ou de outra, eu acredito que ele sabia que ele estava morrendo. Embora ele raramente frequentava a igreja, ele pediu ao nosso grupo para que nós fôssemos visitá-lo no hospital e cantar por ele, para ele. Nós o fizemos. E eu sei que isso, obviamente, significava muito para ele. Várias semanas depois, na véspera do Natal, ele pediu à sua esposa para trazer uma música especial para ele. Ela trouxe, então ela fechou a cortina, ela entrou na cama com ele, e juntos eles cantaram, através das suas lágrimas, a música de Louis Armstrong, What a Wonderful World. Que mundo maravilhoso. O homem estava sofrendo, ele estava morrendo, e abraçados, ele cantou com a sua esposa, What a Wonderful World. Que mundo maravilhoso. Maravilhoso. Para ele, aquilo era uma declaração final da fé. Era a afirmação de confiança profunda. Não somente de esperança, mas de confiança profunda. Que entre as piores situações, Deus pode ser confiável. O mundo que Deus criou ainda é um mundo maravilhoso. Bem ali, naquela cama do hospital, eles cantaram para a glória de Deus. Hoje, nós temos a oportunidade de dizer aos que nos rodeiam e que Deus criou esse mundo e quer que encontremos nele o seu amor e que ainda tem um mundo melhor preparado para cada um de nós. Sejamos embaixadores do céu e entendamos que temos encontrado o significado de viver. Eu gostaria de ler um último versículo. E esse versículo está escrito em Miqueias, no capítulo 6, no versículo 8. E ele diz assim, e ele te declarou, ó homem, o que é bom e que é o que o Senhor pede de ti, que pratiques a justiça, que ames a misericórdia e andes humildemente com teu Deus. Que Deus o abençoe e que você possa procurar por Ele e testemunhar a sua presença em sua vida àqueles que estão ao seu redor. Que Deus possa abençoar a cada um. Vamos cantar todos em pé. Eu sou o Senhor. Não há o que temer. Não há o que temer.
Que o Senhor te abençoe e te guarde. E que o Senhor faça resplandecer o teu rosto sobre ti e te dê a paz. Amém. O João já havia mencionado antes, o Gleuto vai estar à porta para cumprimentar os nossos amigos que nos visitaram nesse dia. E eu queria pedir a todos os membros da igreja, apenas os membros, a leitura da ata, não é?